Fala aí galera, tudo tranquilo, de boa, na paz? Então, prepara aí, fica esperto, fica ligado e vamos juntos nessa meditação. O título da meditação de hoje é Barulho Estranho e o texto bíblico está lá em Mateus, no capítulo 6, versículo 26, que diz o seguinte: Observem as aves do céu, que não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. No entanto, o Pai de vocês, que está no céu, as sustenta. Será que vocês não valem muito mais do que as aves? O Jefferson e o Brian começam a ouvir um barulho muito estranho. Na verdade, era um barulho bem pequenininho, parecia que alguém estava piando, mas mesmo assim era muito estranho, porque eles não estavam acostumados a ouvir isso. É estranho. Eles começaram a olhar ali e perceberam que tinha um ninho de passarinhos caído ali no chão. É o Dorinho. Oi! Oi! Pode deixar. Na verdade, só estavam os filhotes ali, eles ficaram meio preocupados. Bom, eles levaram para casa, começaram a cuidar, começaram a ajeitar tudo, deram ali alimento, eles foram cuidando, até que eles perceberam que estavam mais do que o suficiente para devolverem à natureza. Eles tentaram devolver uma primeira vez à natureza, mas ao perceberem, eles viram que não estavam realmente prontos. Não deu não agora. Não dá nada. Não dá. Na verdade, ainda faltavam algumas fases do desenvolvimento dos passarinhos. Então, eles voltaram novamente, continuaram alimentando e tentar conhecer um pouquinho mais da natureza dos pássaros para poder ajudar no crescimento e desenvolvimento deles. Agora sim, numa segunda vez, eles tentaram devolver à natureza. E aí valeu a pena, aí foi bom. Com certeza. Porque eles já tinham deixado um pouco mais abertos, trabalharam um pouco mais alguns exercícios, tentando jogar os passarinhos para baterem as asas, para que eles se desenvolvessem no voo. E quando eles abriram a grande gaiola que eles ficavam ali guardados, eles finalmente foram de pulo em pulo saindo da gaiola e saíram voando. Foi a coisa mais linda. Isso foi massa demais porque aquele barulho estranho lá do começo fez com que eles pudessem entender que eles poderiam cuidar de outros seres da natureza, outras criaturas de Deus. Isso fez com que eles pensassem, entendessem que eles não precisavam ficar preocupados consigo mesmos, porque afinal de contas, eles cuidaram desses passarinhos, mesmo que eles não tivessem pedido, mesmo que eles não tivessem consciência, eles estavam cuidando até desenvolvê-los. Eles entenderam que Deus faz da mesma forma. Mesmo que a gente não perceba, a gente é cuidado por esse Deus, esse Pai de amor eterno. Antes da gente orar, vamos de informação? O beija-flor é o único pássaro capaz de pairar e voar de ré. As asas de algumas espécies podem chegar a bater 80 vezes por minuto. Bom, a gente precisa lembrar, mais uma vez, Deus sempre cuida da gente. Afinal de contas, nós somos criados à sua imagem e semelhança, nós somos a sombra de Deus, nós somos praticamente o reflexo dele. Ainda que vivamos no mundo de pecado, ainda que nós sejamos pecadores, entendemos que Deus mesmo assim nos ama e cuida de nós em todos os momentos. Por isso, eu convido você hoje a confiar nesse Deus. O que acha de orar comigo pedindo essa ajuda a Ele, essa confiança sempre nele? Beleza? Vamos orar? Deus eterno, ao olharmos para as aves, a gente percebe que o Senhor cuida de todas elas e também ao olharmos para a nossa vida, a gente percebe que o Senhor sempre cuida de nós. Por isso, queremos começar a confiar mais no Senhor, confiar mais naquilo que você tem para apresentar para a nossa vida, principalmente uma eternidade ao seu lado. Oramos pedindo tudo isso em nome de Jesus. Amém. Valeu, galera, que Deus abençoe muito.